lado. Quase que eu prendo mesmo. Bruno Mascarinhas. Aô, Bruno Mascarinhas aqui no Indecire. Tá uma bagunça aqui o carro. Nossa. E aí? Bom demais. E aí, bom dia. Bom dia. Agora você tem que nos guiar até... até mais ou menos perto lá. E acredita que nós fomos se perder aqui na entrada? É. Em vez de nós descer aqui na sua rua, nós continuamos reto. É isso que acontece todo mundo. Então aí, quem tava vendo, ó, tomou um quilômetro da casa dele. Na hora que a gente passou reto, aumentou pra 7. Eu falei, uai, por que que aumentou a autonomia do GPS? Vou... pra 7. Agora nós precisamos ir lá no... vou... caiu no buraco com o carro. Era um ralo. Caiu no ralo com o carro? Não, era um... bueiro, sabe? Bonita essa parte da cidade, hein? Eu tava com má impressão da cidade, que lá na favela que a gente tá. Aqui é top. Não, aqui é massa. Ah, é a 118, a botinha velha. Olha, cinza mineral, que linda. Botinha velha. Ué, a série 1 velha lá, antiguinha, botinha velha. Olha os prédios de granfino aí, ó. Essa aqui é a parte mais nova da cidade. Bonito aqui, viu? Já é Nova Lima, no caso, né? Belo Horizonte. Um Corolla. Nossa, Corolla GLI com roda do Altos. Olha, Evoque, um monte de carro bacana. Audi A4. Eu tava comentando aqui, do jeito que o ADG gosta de coisa boa, ele vai morar aqui quando ele tipo, tirar mais dinheiro pro YouTube. Até eu, se eu morasse aqui, eu ia querer morar num lugar desse aqui. Esse aqui é o BH Shopping? O que é esse espelhamento? É uma aqui? Galeria, esse logo aqui. É só uma galeria isso aqui? Um shopping. O que é isso aí? Esse... ah, toolbox na verdade é uma loja, né? É. São várias lojinhas de rua mesmo. Toolbox? É normal isso aqui? É tipo uma coisa já famosinha aqui? Não, até que tem pouco. Deve ser multi-coisas da vida, sei lá. Se é que tem aqui, não sei se tem. Tem aqui? O quê? Multi-coisas? Ó, oh, acho que nós estamos ligando e desligando o ar-condicionado aqui, mas tem aí atrás. Se você estiver passando calor, você liga o daí de trás. É verdade. Porque daí só vai pro seu ar. A gente tá lá... continua reto aqui? É. Não, porque daí na hora que nós estiver na boca do balão lá, a gente liga o GPS. Muito bonita aqui a parte da cidade. Vai reto. É, eu tinha essa bis passar. Vai. Bis. Bem... nossa, a coisa que eu vi aqui é que não tem muita motoca aqui mesmo, né? É. Lá em Campo Grande que elas... tá, ó, a Nova Fiorino, tudo fodida já. Em Campo Grande, você vai passear, aparece 10 do seu lado. Cara, de noite vira um piseiro, aqueles titanzeiros, né? Lá na Afonso Pena. Nossa. Puta que pariu, me dá uma raiva. Pego, saio cu no cantando pneu na frente de todo mundo. Lá no centro da cidade tem bastante, mas pesado aqui é meio difícil. Ó, ver. Novo Golf. Novo C4, Motoboy Astra antigo, X120i. Vou até dar um zoom aí. É um carro que a gente precisa testar, viu? É. Ponto onde que nós vamos arrumar uma X120i? A1. Você sabia que a X1 é um carro que de alto pedido, né, Léo? Não. Claro que é o X120. Não sabia, não. Cara, a gente não fez nenhuma X1. A X1 vende pra caralho, só vê X1 na rua. Vai pra direita mesmo. Nem a do lixo da 18. Daqui, aqui mesmo. Que mal passa o carro. Da 18i a gente não fez, nem da 18. Quanto que tá 20, sabe? 20? A 18 é 130, não é? Não, a 18 ia 118 mil. Cara, a última vez que eu vi lá, acho que tava 130, velho. Não, só se for aquela que tem iDrive, porque tem a 18 e topzinha. Ah, tem a 18 e completa, deve ser. É, com GP. GP. Beleza. Anchieta? Não, a gente faz o retorno, né? Porque é outro lado. Vai, retorno tudo. Essa curva é meio fechada. De boa. Certo, deve ter uns loucos que bate ali, né? Eu não duvido se alguém já bateu. O negócio foi muito mal feito. Pode ir, rapaz. Você fica na direita aqui mesmo. A gente vai fazer o retorno. Nós passamos em várias... ah lá, o Chevrolet. O
engenheiro calculou como se o carro fosse de alto desempenho ali na curva. É, só se for. Pausou aqui. Aqui. Então deu figo ali. BH Shopping. Não, essa parte da cidade é bem bonita, né? É. Esse muito legal. Que dia é pro shopping, pô? Eu pensei que era aqui o retorno. Cheio de dia é pro shopping. Entra o retorno direito. Ah, vai subir na ponte aí. Você deu uma reduzida, o motor não, até encheu. Eu pensei em passar, mas foi... Até que o cara queria fazer o contrário, ele queria ir pra esquerda. Olha lá os prédios de grão fino. Aí você continua na direita aqui, que é virado de volta. X118 ia. Aí você desce a direita de novo. Vai fazer o contorno? É. Aham. Uhum. Entendi. X1. Essa cidade é grande, né? Pum. É bem grande. É uma das mais... Aqui. Acho que tem mais de 2 milhões de população, né? Não, tem certeza. Meu irmão tava me falando que o PIB de Betim é alto pra caralho. Eu falei, também, eu tô de fábrica que tem lá. E isso, segue reto. Só da Fiat fica lá, né? É, fábrica da Fiat. Ah, mais... lá um prédio lá escrito Fiat e Iveco. É o Dudu. Como o PIB não ser tão grande? Fiat é uma montadora que vende muito carro. Tem... Uhum. E carro no Brasil, o lucro é absurdo. Como é que não vai ter um PIB desgravado? O PIB lá da Fiat tem todas as. O cara faz um carro por 10. Ah, né? É, né? Você contar que eu acho que tem coisa de Dactyl lá também, não sei. Cara, eu sempre quis saber quanto é que custa um carro pra fabricar. Nossa, fudido o carro ali. E tipo, quanto que será que os caras gastam pra fazer um Uno desse? Um Uno? É. Você não viu lá? Gasta bosta nenhuma mesmo. Eu sei que não gasta nada, mas eu queria saber o quanto. O valor certo. No máximo 5 mil. Ou aquele, como que é o nome lá? O canal do otário lá do YouTube, sabe? Ele fala que um Gol 1.6 completo com tudo custa no máximo R$8.500 pra ser fabricado. Custa pra fábrica. É, tem aquele negócio que o custo é mais reto. Custa bastante. Custa o quê? O custo é muito baixo porque eles fazem linha de produção, né? Então. É. Então... Mas a ideia de todos os carros assim é dessa. Fazer em massa. Nossa, olha aqui que bonito mais, que é. Mais em conta e lucrar mais. Dá uma raiva isso, cara. Se o cara consegue não, diminuir a produção. Na pior das hipóteses, custa R$8.500. Pode ser bem mais barato que isso, entendeu? Aí importa, não sei aonde. Aí você pega, por exemplo, R$8.500 é um número bem conservador. Você bota 100% de lucro pro governo, pra montadora e pra concessionária. Não dá 30 mil reais, 33. Você vai comprar 50 mil. Imagina, eles têm lucro de 200, 300%. Cada um lá, governo, montadora. A montadora acho que é a pior que tem. É, nós somos burros. Mas não adianta falar, ah, não compro carro zero. Vai o que? Vai andar a pé então? Não tem jeito. A gente tá fadado a comprar esses carros caros pro resto da vida. Não, e o pior é que. Só se comprar carro usado e compra, dá problema, dá dinheiro pra DG. Então. Tô brincando. DG vai então, me matar. É. Tipo, o problema é que eles facilitam muito pra você comprar carro zero. Cara. Isso é o que mata. É entrada, né? Financiamento barato. É. Se bem que o financiamento que eles metem a faca. Meu irmão falou que lá na Europa, eles. Por isso que a BMW tava com taxa zero. Dá uma raiva, sabe por quê? Nos Estados Unidos, cara, você paga por ano os juros. É tipo, é 5% ao ano. Então, e eu ainda falando que a taxa é barata aqui, caríssimo. É. Ah, 0,99, baratíssimo. Tá barato, caramba, velho. Você vai pagar em efeito cascata, 0,99.